Então, ela se diz aqui. Se você quiser, tem um lá. Não, é um livro grande assim, com sinal. Ah, só seu? É, só meu. Não, peguei aqui na biblioteca, emprestado. Ele é feito? É. Ele tem o símbolo? Sim. Eu não vi. Licença. Você viu um livro preto com símbolo assim? Não. Não? Ai, caramba, e agora? Obrigada aí, viu?